Carro Mendes, agora aqui na rua São Paulo, eu tô no bairro Floresta, tô na mais nova loja da carreira Multimarcas. São duas lojas aqui na cidade, a outra fica no bairro Bemerwald. E aqui na carreira Multimarcas tem ofertas incríveis com um seminovo de qualidade, atendendo todo o estado catarinense. Anderson, bom dia, seja bem-vindo ao programa Carro Mendes e vamos vender mais. Bom dia, Fábio. Separamos 5 ofertas imperdíveis. É só chamar no WhatsApp na tela aí que faremos um bom atendimento ao cliente amigo aí em todo o estado. Muito bem, confere então comigo a primeira super oferta da carreira Multimarcas. Eu tenho para você este Honda Civic LXR 2.0. Este é um 2015, câmbio automático bancos em couro, apenas 60 mil quilômetros rodados, baixíssima quilometragem para o ano, de 62 mil por 54.900. 54.900, gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela, pois a carreira Multimarcas atende você em qualquer parte de Santa Catarina. Mais uma super oferta, BMW, essa é uma 328i, é uma sedã 2013 com teto solar, interior caramelo. Olha só que nave bem calçada de pneus, de 96 mil, que é o preço dela de mercado, na promoção aqui na carreira por 85.900. Eu disse 85.900. Quer financiar? Vem pra carreira Multimarcas, pois a carreira Multimarcas tem as melhores financeiras do mercado. Aqui dá financiamento rápido e fácil pra você. Mais uma super oferta, Honda Fit LX 1.5. Esta é uma 2018, câmbio automático, é completa, com apenas 29 mil quilômetros rodados, de 64 mil por 58.900. 58.900. Agora, olha só, esta Toyota RAV4 é uma 4x4 2015, com apenas 60 mil quilômetros rodados, de 100 mil, que é o preço de mercado, por 84.900. 84.900. E a carreira Multimarcas manda o veículo para você em qualquer parte de Santa Catarina. Gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp na sua tela. Mais uma super oferta, Volkswagen Saveiro. Essa é uma Trendline 2017, cabine estendida, é completa, de 48 mil por 44.900. E Anderson, além destas ofertas, tem muito mais no pátio das duas lojas aqui na cidade. Fábio, temos 60 carros disponíveis no pátio das duas lojas, temos carros que financiam 100%, sem entrada, então chama no WhatsApp aí que estaremos à disposição para atender o cliente amigo. Muito bem, quer trocar de carro? Então vem para a carreira Multimarcas, porque aqui tem ofertas incríveis esperando por você!